O artista mais amado do Brasil faz 50 anos hoje, Roberto Carlos. Bem, nós estamos aqui no camarim do rei Roberto Carlos, que chegou bem cedinho para se preparar e, mais do que isso, se concentrar, não é? Dá para imaginar a emoção do Roberto, 50 anos comemorados do jeitinho que ele gosta, no palco, cercado pelos fãs e num show beneficente. Roberto, você sempre comemora aniversário assim, não é? Mas 50 anos, o gostinho é diferente? Eu acho que o gostinho é diferente, sim, porque estou mais nervoso e mais emocionado que das outras vezes, né? É verdade. Agora, Roberto, haja coração. Você já viu como é que está o Ibirapuera? Não vi, não, mas já ouvi. Já ouvi e já me disseram, né? Graças a Deus. Graças a Deus por tudo isso. Você já viu a quantidade de flores que você ganhou? Isso aqui não é nada, hein? Lá atrás está cercado, está cheio de flores, Roberto. Pois é, no hotel onde eu estou não dá para andar de tantas flores também. Bom, e aí, né? O show vai começar, você pode ir caminhando com a gente, você já vai pro palco, não vai? Então vamos lá, eu queria saber o que você diria pro público, pro telespectador, antes de começar esse show dos 50 anos, Roberto. Eu diria muito obrigado. Eu diria não, eu digo, né? Muito obrigado por tudo, pelo carinho, pelo amor, por essas coisas lindas que eu tenho recebido desse público, dos meus fãs, das minhas fãs, enfim. E, acima de tudo, obrigado a Deus por tudo. Obrigado a Deus por tudo isso. O aniversário de Roberto é hoje, mas a festa começou na segunda-feira em ritmo de Jovem Guarda. A comemoração foi em frente à Igrejinha da Urca, bairro onde Roberto mora. Foi um presente da Confraria do Garoto, um grupo de 13 cariocas tão irreverentes que nem ligam para as superstições do rei. Vida longa ao rei! Que viva a monarquia! Viva! Roberto agradeceu a festa, recebeu a coroa, mas não deixou que ela subisse a cabeça. Eu recebo isso com muito carinho, com muito amor, mas eu não me sinto um rei, então não poderia botar uma coroa. Você é supersticioso, Roberto. Eu sou supersticioso, sim. Tenho certas coisas que eu levo a sério, não gosto de sair... gosto de sair pela mesma porta que eu entrei, essas coisas assim. Gosto de determinadas cores, como o azul e o branco, que eu sempre uso, né? Mas existem histórias incríveis. Uma vez, deixa eu te falar, existe um folclore muito grande em relação à minha superstição. Negócio de superstição realmente me enche o saco, mas eu respeito, mas... Mas também não é tanto assim, não. Não é tanto não, Roberto, essa coisa de superstição, todo mundo fala isso. Você não disse que eu melhorei muito? Sim, sim, o pouco ainda é um saco. Imagina quando era muito. Coração tentando falar, Roberto, faz um show diferente, faz um show ciúme. Não, deixa coração. Uns 4, 5 scripts ele rasgou assim, tira isso, tira aquilo. Ele é muito bem educado, disse assim, eu não quero. Bicho, tá lindo, mas quando ele fala mais, ele já dançou. É um pouco uma tradição de reportagem dizer que o Roberto muda pouco. Quando na verdade eu acho que o Roberto foi o artista que mais arriscou em termos dos grandes cartazes, quer dizer, eu não conheço nenhum outro artista que tenha se vestido de palhaço no palco, quer dizer, com a responsabilidade que ele tem. Tanto que quando, essa foi a ideia do Ronaldo. Quando o Ronaldo sugeriu essa coisa do Roberto se vestir de palhaço, eu falei, Ronaldo, tomara que dê certo, porque se der errado, ele continua e nós vamos para o Peru, Bolívia, Colômbia, passamos a produzir no interior de Tegucigalpa, que vão acabar com a gente. É cantando Coração que Roberto faz 50 anos. Outro show da dupla Miele Boscoli, um show que desde a estreia lotou o Canecão. Enquanto o público vai chegando, são acertados os últimos detalhes do show. Olá, 1, 2, 3, teste. Os fãs vêm de lugares e, acima de tudo, de tempos diferentes. Mãe da Ive. A Ive e a avó da Ive. São três gerações, não é, para assistir o Roberto Carlos. Viemos por causa da mamãe. Ah, foi a senhora que trouxe a família toda, então? Foi. Quer dizer, o amor pelo Roberto começou com a senhora? Comigo. O amor pelo Roberto começou com a senhora, passou para sua filha, não é? Aqui. E agora está na neta. E aí, você acha que a sua filhinha também vai curtir o Roberto? Quem sabe? Neide, a maquiadora, arruma as flores que serão oferecidas aos fãs. Uma ideia dela que virou hábito. O que você diria para pessoas como você, que estão fazendo 50 anos agora? Qual o conselho que você daria para elas?
Isso é difícil, porque é um conselho que eu estou procurando para mim, né? Porque, sabe de uma coisa? É difícil, Roberto, fazer 50 anos. Não, não é difícil, mas para falar a verdade, eu me assusto um pouco. Me assusto porque eu sinceramente, quando vejo que eu estou fazendo 50 anos, eu na verdade, não me sinto com 50 anos. Eu me sinto com 35 anos, sinceramente, por aí. Entende? Eu interiormente, espiritualmente, minha cabeça, entende? Não está realmente fazendo 50 anos, mas o corpo está, né? Essas coisas a gente não pode negar. Eu, quem é o Roberto Carlos? Eu diria para você que sou um romântico. Sou religioso, como todo mundo sabe. Gosto da natureza e gosto de falar dessas coisas nas canções. Eu sou, na verdade, as canções que eu faço, sabe? Porque eu falo nelas aquilo realmente que eu sou. Qual as músicas ou qual a música que você gosta mais? Detalhes. Detalhes é a música que eu gosto mais. A forma dele cantar também tem melhorado. A extensão aumentou, ele tem um grave mais bonito. A forma dele dizer a música também é mais bonita. Ele tem uma pessoa mais experiente e muito mais musical. É uma pessoa que hoje já conhece muito mais música do que conhecia há uns tempos atrás. Roberto tem uma coisa absolutamente maravilhosa, que é esse fraseo natural que tem sua voz quando canta, que la hace reconocible no mundo inteiro ao primeiro compás. Quando se abre a rádio em qualquer lugar do mundo e suena a primeira música e a primeira voz de Roberto, imediatamente todo mundo sabe que é Roberto. O sujeito que fez Se Você Pensa, Quero Que Vá Tudo para o Inferno, depois Curvas da Estrada de Santos, e mais tarde A Distância, e Fera Ferida, né, quando todo mundo está reclamando que ele, porque ele não muda, ele diz, não vou mudar, e faz uma coisa linda, né? Quer dizer, ele é um sujeito que trouxe assim a força da alma, não é, para enfrentar qualquer negócio. Meu pai era espírita e a minha mãe é católica. Desde a primeira vez que eu cantei em rádio, na Rádio Cachoeira de Itapemirim, quando voltei da rádio de manhã, voltei amanhã, eu não quero ser médico mais não, eu quero ser artista, eu quero ser cantor. Provinciana como tantas outras cidades brasileiras. A pracinha, pessoas andando despreocupadas, mas Cachoeiro tem uma diferença fundamental. Aqui nasceu um rei. Nem Cachoeiro, ninguém conhecia você como Roberto Carlos. Todo mundo conhecia o filho do seu Robertino. Como é que era a relação com seu pai, hein, Roberto? Uma relação muito boa. Meu pai era um homem muito brincalhão, muito, muito alegre, sabe? E estava sempre brincando, fazendo alguma coisa assim, engraçada pra gente. Mas era um homem também muito trabalhador, muito... E dizia isso pra gente, que o trabalho era uma coisa importante, muito importante, e a honestidade também. O meu pai era espírita e a minha mãe é católica, né? Então você vê como é que as coisas ficam. Então muita coisa do espiritismo eu aprendi com meu pai, né? E com a minha mãe do catolicismo. Não dá para definir. É uma sensação completamente diferente estar no quarto do Roberto Carlos, um lugar onde ele passou tantas horas da infância dele. Era aqui que o Roberto costumava se reunir com os amigos para bater papo, brincar, tocar e cantar. Foi neste quarto que o Roberto descobriu a paixão pela música. Todo dia, o pequeno Roberto descia a rua para ir à escola. No caminho, ele costumava parar para beber água nesta bica, uma água que hoje em Cachoeiro é considerada sagrada. A primeira escola de Roberto foi a Cristo Rei, uma escola de freiras, onde ele reforçou sua religiosidade. O próximo colégio foi a Escola Muniz Freire, mas nesta época, Roberto já não estava muito preocupado com os estudos. No terceiro ano eu passei em segundo lugar, o quarto ano passei em primeiro lugar. Uau. É, depois fiz o admissão, fui bem. Mas aí comecei a relaxar um pouco, porque comecei a me envolver muito mais com a música, cada vez mais. Então não continuei o bom aluno que eu era, não. O sonho maior de Roberto era mesmo a música. Um sonho que ele começou a realizar na Rádio Cachoeiro.
Uma das pessoas que mais deu força ao sonho do Roberto foi este homem, seu Zé Nogueira. O senhor conheceu o Roberto ainda menino, usando calça curta, né? E acompanhava ele cantando. Como é que começou essa amizade, hein? Começou que a Rádio Cachoeiro, ZYZ9, tinha um programa infantil, um programa de auditório, onde o acompanhamento era feito pelo Regional de Mozart Cerqueira, onde eu participava do Regional tocando violão. E nesse domingo apareceu o garoto Roberto Carlos Braga, que tinha um apelido de Zunga. Então o Roberto chegou aqui, cantou, ganhou o primeiro lugar. No outro domingo voltou o Roberto, já com o regional completo. Voltou, ganhou o primeiro lugar. Terceiro domingo, o Roberto achando que não tinha mais graça, até para o Roberto concorrer, ele mesmo estava achando. Mas desde a primeira vez que eu cantei em rádio, na Rádio Cachoeira Itapemirim, a ZYL9, na época, né? Eu, quando voltei da rádio de manhã, fui fazer um programa infantil, né? Eu tinha 9 anos de idade, voltei amanhã, eu não quero ser médico mais não, eu quero ser artista, eu quero ser cantor. E dona Laura? Eu falei, é mesmo, meu filho? É mesmo, né? Eu falei, é. Ela, então, tá bem, vamos ver se você realmente vai continuar com essa ideia, né? A primeira vez que eu cantei, cantei em castelhano. Ah, é? É. Cantei uma música chamada Amor e Massa Amor. Como um é bolero. Que é, tu não sabes quanto te quero. Tu não sabes lo que eu tenho para ti. Tu não sabes que eu te espero para darte amor, amor, amor e mais amor. Cachoeiro acabou perdendo seu cantor. Quem ganhou foi o Rio de Janeiro. No Rio, Roberto continuou lutando para realizar o sonho de ser um grande cantor. Na época, na zona norte da cidade, a moda eram as turminhas de bairro. E era na Tijuca que Roberto se encontrava com os amigos. 30 anos atrás, quando ainda não fazia o menor sucesso, era neste bar que o Roberto costumava se reunir com a turma dele, uma turma da pesada. Aqui neste balcão se encontravam pessoas como Tim Maia, Erasmo Carlos, Jorge Ben, o próprio Roberto e o Dedé, que é amigo do rei há 30 anos. Dedé, o que, que vocês faziam aqui? Jogavam conversa fora? Como é que era o tipo de papo de vocês, hein? A gente jogava conversa fora também. A gente falava de tudo, né? De futebol, de música, de mulher. Muito bom isso, né? E eu era amigo dele, eu era secretário e era carregador da guitarra e do amplificador, que era um amplificador potentíssimo, de 8 watts. Você imagina, né? Mas agradava muito. E um belo dia tinha uma bateria de circo, tinha aqueles pratos ainda que pendurado, não era preso. Eu fui tocar e deu certo, e estou até hoje. Depois de um breve período cantando bossa nova, Roberto Carlos finalmente achou o seu lugar. O maior ídolo da Jovem Guarda, Chacrinha, foi um dos maiores incentivadores do talento de Roberto. E foi com a ajuda do velho guerreiro que o rei conseguiu gravar seu primeiro disco. Mesmo depois de se tornar um ídolo da Jovem Guarda, Roberto continuou o amigo fiel de sua antiga turma. Uma amizade que só aumentou com o passar do tempo. Esta imagem marcante na época da Jovem Guarda é uma imagem que continua até hoje. Roberto, Erasmo e Vanderléia juntos. A Jovem Guarda, você era a irmãzinha deles, aliás, você era a ternurinha, não é? Da onde surgiu esse apelido? Quem é que te apelidou de ternurinha, Vanderléia? Olha, foi com a música, eu acho que foi com a música, né, Roberto? Você começou a me chamar de ternurinha depois do sucesso do Ternura. Uma vez, e tal. Aliás, acho que... E no meu epitáfio vai estar lá, que já esse ternurinha. Agora, Vanderléia. Ai, claro, e você que criou isso. Você nunca teve vontade de namorar nenhum dos dois, não? Os dois, né? Acho que um pouquinho os dois, né? Virei, o maninha virei. A gente levou a sério. Pois é. A sério até demais. Agora eu queria saber uma coisa. Erasmo e Roberto, né? Vocês são duas pessoas aparentemente tão diferentes. Como é que surgiu essa amizade e, principalmente, como é que pintou essa parceria? Quem é que fala? Você, Erasmo. Vamos começar pelo Erasmo. Conta aí, vai. Foi na Tijuca. Um dia eu transava muito negócio de rock and roll, né? De letra de música, de Elvis e tudo mais. Então, um dia, um amigo comum nosso, acho que foi o Arlênio Trindade,
né, disse pra mim, ó, tem um cara aí de, que canta na televisão, e eu já vi, eu já conhecia ele, cantava no Clube do Rock, do Jaci Campos, do Carlos Imperial, na TV Tupi. Então, esse amigo comum levou ele até lá em casa e tudo mais. Aí eu digo, e aquele cara que eu conheço da televisão, eu vejo ele lá. Então, foi criando aquela amizade, né? Foi criando aquela amizade, teve brigas também, que a gente se ajudou mutuamente, né? Nada melhor do que unir dois homens como brigas com outras pessoas. Já na época, principalmente na época, a gente era arrojado, já usava camisa vermelha, com gola alta, com manguinha arregaçada, calça justa, bota, cabelo mais comprido. Então começavam a chamar a gente de bicha. Os insultos. Os insultos chamavam a gente bicha e outras coisas mais. Então aí a gente partia pra briga. A verdade é que a gente não gostava realmente de levar desaforo pra casa. E se ele teria coragem de cortar o cabelo dele? Não, realmente não. Eu acho que desde o início da minha carreira, eu comecei sempre tendo o cabelo um pouco maior do que normalmente se usava. E eu me sinto bem assim, não cortaria o cabelo, não. Mas não são só artistas famosos, consagrados, que permaneceram amigos do rei todo este tempo. Outros menos conhecidos também continuam ao lado de Roberto, como Luiz Carlos Ismael, que durante 4 anos foi uma espécie de secretário do rei. E depois desses 4 anos como secretário do Roberto, né? O que que aconteceu? A amizade continuou? Muito surpreso, né? Ah, muito. Nossa, de madrugada tinha piquenique na cozinha. É mesmo? Roberto comia gelatina feita um danado. É mesmo? E eu tomava sorvete às 4 da manhã, que me acordava. Vamos fazer piquenique na cozinha? Vamos? Digo, vamos lá, então. Carminha é o anjo da guarda do Roberto, quer dizer, ela é a secretária particular que cuida de todos os detalhes da vida do rei. E para falar com o Roberto, antes é preciso passar por ela. O que que o Roberto tem, Carminha, que cativa tanto as pessoas? É a humildade, aquela pessoa simples, aquela pessoa que está sempre olhando pro lado, para quem está do lado dele, entendeu? É isso que o Roberto cativa. O profissionalismo rigoroso foi fundamental para o sucesso de Roberto. E o diretor Carlos Manga logo comprovou isto. Você dirigiu o Roberto Carlos, né, na televisão, ao vivo, né, numa época em que TV ao vivo era sinônimo de improviso. E o Roberto, todo mundo sabe que é muito exigente. Como é que era trabalhar com o Roberto nessa época? Era um trabalho exigente. Porque o Roberto sempre exigiu muito. É mesmo? Do que ele fazia desde o início. Ele queria saber quem ia cantar, qual a música que ia ser apresentada, a ordem das músicas, para saber o equilíbrio musical do programa. Ele era um menino. Não tinha esse nome ainda. Estava em formação, mas ele já tinha. É aquele carisma, aquela coisa do profissional, da pessoa que sabe o que precisa ter. Ele não sabia ter, mas ele sabia o que precisava ter. O maestro Chiquinho de Moraes fez os arranjos de grandes sucessos do Roberto. O Roberto é detalhista, é perfeccionista mesmo, como todo mundo disse? Extremamente detalhista, extremamente. Eu tenho uma experiência muito recente até, que eu diria uns 4, 5 anos atrás. Nós estávamos gravando no Estúdio Ação Livre, um play dele, uma determinada faixa. E tinha um negócio chamado volata, né? De cordas. Volata é um negócio assim, né? Faz aquele... E tinha no meio da... Tem uma notinha errada. Mas quem é que vai notar uma nota errada nesse... Sei lá. Ninguém. Eles dizem, olha, tem um dó que é sustenido. Não, Roberto, não tem não. Todos os professores... Alguém tocou dó sustenido? Não. Ah, Roberto, não tem não. Vamos ouvir devagar. Diz, ouça que tem. E tinha mesmo. Eu fiquei envergonhado até hoje, quer dizer... Puxa, que ouvido, hein? O cantor brasileiro mais conhecido em todo o mundo. Um cavalheiro em toda a extensão da palavra e um homem de uma grande sensibilidade. O aplauso de vocês para Dom Roberto Carlos. Eu quero continuar, entende? Vou continuar minha carreira e quero investir na minha carreira no exterior, entende? Continuar investindo na minha carreira no Brasil. Enfim, essas coisas estão em mim. Eu quero fazer outras canções, quero continuar fazendo, falando do amor, quero descobrir outras formas para falar do amor.
mercado de disco latino, e a gente tem que incluir o Brasil nisso, né? Ele é o número um, sem dúvida. Ele é o maior vendedor de disco da América Latina. Na sala onde guarda 88 dos seus 656 discos de ouro e platina, Roberto tem um lugar especial para o Grammy, ganho como melhor artista latino. Este outro troféu, só Roberto, Michael Jackson e pouquíssimos outros artistas conquistaram por mais de 5 milhões de discos vendidos. Mas este aí é só dele, artista do século, por 60 milhões de discos vendidos em mais de 25 anos de carreira. Um grande momento na carreira internacional de Roberto Carlos. Ele passou a ser representado por uma estrela, símbolo do sucesso internacional, quando colocou as mãos na calçada da fama em Miami. O maestro Charles Calello é o arranjador dos discos do rei nos Estados Unidos, onde todo ano Roberto passa 4 meses gravando. Ele diz que Roberto Carlos é único. O que ele faz vem de dentro do coração. E haja coração. Milhares de crianças no México cantando Amigo para o Papa João Paulo II, que emocionado pediu para ver a letra da música que ele ainda não conhecia. Eu acho que desde menino eu já rezava, já ia à missa com a minha mãe, desde muito pequenininho, minha mãe me levava à missa e logo cedo eu descobri a fé, quando tinha meus problemas, minhas dificuldades, até mesmo de escola, essas coisas assim, já rezava e fazia até minhas promessas. É uma coisa que me agrada muito, né? Essa coisa do Cristo que o Roberto Carlos faz na letra da música, na canção. Ele fez isso há 20 anos atrás. Ah, é? Né? Colocando nas letras essa coisa bonita de falar de Jesus Cristo, quando não era moda também. Tem muita gente que fez canção do Cristo no momento que ficou uma coisa bonita. E a gente sempre, todo o programa, temos esse momento, assim, esse toque espiritual. Isso nos acompanha. Nós vamos numa gravação, gravar em Congonhas, por exemplo, uma coisa bonita que a gente fez no especial passado. E ele falou assim: Augusto, eu estou todo arrepiado aqui em frente à obra do Aleijadinho. Eu falei: porque você, como cantor, tem mais do que cantar. Você tem que mostrar essa coisa brasileira, bonita, que é a obra do Aleijadinho. Então, esse tipo de afinidade é muito importante. O médium Chico Xavier, que está doente e há muito tempo não aparece em público, abriu uma exceção para falar de Roberto Carlos, um amigo muito especial. Nós teremos Roberto Carlos na condição de um amigo inesquecível. Foi sempre um companheiro atencioso, portador de muita gentileza e generosidade, pelas quais somos profundamente reconhecidos. Todo mundo sabe que você é uma pessoa extremamente generosa, que você ajuda a criança, você ajuda quem precisa. Diz uma coisa, Roberto. Da onde é que vem essa tua generosidade, hein? Eu acho que não faço nada demais, né? Eu acho que todo mundo tem que fazer isso. E acho que não é um privilégio meu, não. Eu acho que é um privilégio do artista. Eu acho que o artista está sempre disposto a ajudar as pessoas, ajudar aqueles que estão necessitados. Então não é um privilégio meu, não. Roberto Carlos, eu queria saber o que significa essa tirinha branca que você sempre usa no pescoço. Essa tirinha é ela que... Eu tenho um Sagrado Coração de Jesus aqui, entende? Nessa tirinha. Essa tirinha é só um enfeite, mas esse Sagrado Coração de Jesus representa realmente muito na minha vida. Em tudo na minha vida. Você é um homem sedutor?
eu tenho consciência que eu sou um artista e que o artista no palco, logicamente, tem sempre esse poder de sedução. Você é um rei, é um cara tão rico, estabilizado. Por que você não tem sorte no amor? Eu tenho, sim. Durou 12 anos, o meu segundo durou 10. Eu acho que isso é uma grande coisa, estou muito contente com isso. Não é todo mundo que consegue tudo isso, não. Se ele foi realmente apaixonado pela Anice? Fui. Muito apaixonado por ela. Como é que é o Roberto Carlos apaixonado? Eu acho que eu sou um apaixonado como todas as pessoas. É, não tem nenhuma diferença, não. O homem apaixonado faz coisas de homem apaixonado. Você é, como você diz na música, ainda aquele amante à moda antiga? Eu acho que sou um amante à moda antiga no melhor sentido. É, no melhor sentido. Do tipo que manda flores, do tipo que diz coisas do coração, do tipo que realmente se entrega. Se eu chegasse a ficar vivo, se ele gostaria de casar comigo? É já, meu amor. Eu gostaria muito de saber quem é o seu novo amor. Daqui a algum tempo eu te revelo. Roberto, você teve algum caso com Wanderleia? Não. Wanderleia é minha maninha. Roberto, pra você o importante mesmo são as emoções ou às vezes você tem vontade de mandar tudo pro inferno? Se chorei ou se sorri, o importante é que emoções eu vivi. Bom, Roberto, então, a única coisa que eu posso dizer pra você depois disso tudo, já que você disse que a entrevista que te deixa tenso, é que você tem que ter... Não, a entrevista me deixa tenso também. Também. Então, a única coisa que eu posso te desejar é o melhor aniversário do mundo e mais 50 anos de sucesso. Muito obrigado. Obrigado, Glorinha. Olha, eu quero aproveitar e agradecer tudo isso que eu tenho recebido. Desculpa. Você é bárbaro. Obrigada, obrigada. Obrigado. Obrigado a vocês por tudo. Obrigado a Deus por tudo. Logicamente, quando a gente tem uma banda como essa, a gente fica com vontade de cantar esse tipo de canção, né? E até mesmo dançar dessa forma, né? Dessa forma que os nossos pais dançavam. É, os meus pais dançavam. Eu não conheci realmente esse tempo, né? Mas a gente sente tudo isso porque tem uma banda como essa, né? Quero apresentar os componentes dessa banda a todos vocês. Quero começar aqui pela infância, né? Os garotinhos Aurino, Barreto e Berto. Sim, os grandes garotos dessa banda. Ali em cima a gente já passa para a adolescência, a gente começa com seus 14, com seus 16, com seus 15 anos, né? As criancinhas do grupo, criancinhas no sentido de adolescência, né? Lucinha, Ismael e Miriam, sim. Claro. Aqui um outro escalão, né? A gente já passa para a maturidade, né? A gente pode ver pelos cabelos brancos, pelos óculos, essas coisas todas, é um senhor, né? Um senhor de seus pelo menos seus 25 anos, esse cara tem. Grande Tutuca, seu talento, seu teclado, sua criatividade. Ao seu lado, a gente já volta novamente à adolescência, né? Porque de manhã ele não tinha essa barba, não. Botou essa barba aí para que a gente acreditasse nesse momento exato agora que ele sabe tudo o que sabe, né? Porque ele sabe tudo que sabe, com seus 15 aninhos de idade, né? Maestro Serginho Carvalho, o grande Serginho, sua barba, seu talento, esse grande coração, tudo que ele sabe. E olha só como se cumprimentam, né? Se cumprimentam com um jeitinho, todos... Não, bicho, repete aí, como é esse negócio de se cumprimentar na pontinha dos dedos? Parece que não querem se tocar, né? É verdade. Não. Isso me lembra os ouriços, né? Parece até ouriço fazendo amor, né? Não, eu nunca vi um ouriço fazendo amor, não, mas...
Mas imagino que com todos aqueles espinhos, né? Deve ser com esse cuidado todo, né? Um cuidado terrível, né? Aquelas coisas. Não, bicho. Tudo bem. Eu só disse que os ouriços... Como é que é? Fazem amor como vocês se cumprimentam. Aqui ao centro, um outro convidado especial. Na guitarra, ele é vice-presidente honorário da Escola de Samba Unidos do Cabo Sul. E por isso mesmo tem um fundo muito especial, um fundo musical especial para sua apresentação. O sorriso e o talento, José Carlos na guitarra. Apresentar um passo absolutamente novo. E realmente eu nunca vi esse passo que ele fez aí, sabe? Ele tá dizendo que esse passo é um lançamento pro carnaval do ano que vem. E é verdade. Uma van premiere, porque ninguém nunca fez esse... Obrigado, Zeca. Meu grupo querido de tantas viagens, tantas idas e voltas, tantos amores, tanta briga, tanta paz, mas sempre juntos, desde a época da Jovem Guarda. Meu RC9 para o nosso aplauso. Vanderlei, Aristeu, Batata, Norival, Dedé. Hoje, Dironi, Levaldo e Clash. Como vocês veem, realmente são todos garotinhos, são todos, né, bastante infantis, né? Apesar de estarem comigo há muito tempo, estão comigo desde a Jovem Guarda, realmente isso faz muito tempo. Olha aí, né, bicho, há muito tempo. Pelo menos há uns... Que é isso, bicho? Você também tá acreditando que eu tô fazendo cinquentinha hoje, né? Tá vendo? Até o maestro, bicho, de repente acredita nessas coisas. Né? Bom, estão comigo desde a Jovem Guarda, pelo menos uns oito anos. Agora quero apresentar a vocês o responsável pelos arranjos, pela regência dessa orquestra, meu irmãozinho, meu amigo, meu compadre, meu maestro, Eduardo Lage. Mais felicidade e muito mais amor para nós todos do que você tem dado até hoje. Porque pessoas igual a você só aparecem de 500 em 500 anos. Beijos, tenho honra de ser seu amigo. Mais 50 anos com essa amizade maravilhosa, pura, bonita e de amor. A grande festa do teu aniversário para mim é o amor que todos nós te dedicamos todos os dias. Para nós, você aniversaria todo dia. Beijão no céu da boca. Você me falou que estava preocupado em fazer 50 anos. Olha, eu já fiz
e não dói nada. Vai firme que continua tudo igual. Todo o sucesso do mundo e toda a felicidade do mundo, porque você sabe que eu te amo. Nós precisamos muito de você e que Deus te proteja e que te abençoe por muitos e muitos anos. Roberto, no seu aniversário, eu quero que, mesmo considerando todos os detalhes, você continue a 300 km por hora. Um beijo. Aí, Roberto, é muito bom estar com você há 10 anos. Vamos estar juntos por muito mais. Felicidades. Agora que você está comemorando seus 50 anos, a gente deve mais uma vez se lembrar disso que você mesmo me disse. Artista, não envelhece. Você é o cantor do Cristo. Você é o cantor da floresta, das árvores, dos peixes. Você é o cantor do amor. E nós te amamos muito. Do céu sempre vem ajuda a esse filho querido. E nesta festa de ouro, ele recebe o louro de quem lhe tributa o carinho. Parabéns, Roberto. Deus o abençoe. Seja feliz. Roberto, do meu leito de doente, no seu aniversário, em nome das nossas crianças, velhos e doentes, envio o abraço carinhoso, as orações e a eterna gratidão de todos nós. Amigos como você nos fazem manter a chama viva do amor ao próximo. Deus o abençoe. Irmã Dulce.